Fala pessoal, sou o Bob Max e galera, nesse vídeo eu vou trazer então para vocês a cidade de Moscou, essa cidade que também é incrível. Então fica ligado que agora vocês vão ver essa cidade da hora. A gente ganhava nessa cidade esse personagem aí que vocês estão vendo e vamos lá. Lembrando que eu vou fazer o gameplay, ó, aquele vem de verde, guardinha. Vou fazer o gameplay da cidade e depois eu faço usando o jetpack. Passar o tutorialzinho básico. Beleza, olha o trem que legal como que era lá em Moscou. Olha os túneis. Nossa, meu, a ponte muito louca. De novo aqui a ponte. Bem legal. Olha a cidade aqui agora do lado esquerdo, coloridona. Muito massa. Beleza. Chegamos aqui na ponte, uma mini ponte. Mini ponte novamente. Ó, aqui já veio o túnel com lustre. É, agora mudou um pouquinho. Ô Tati, me ajuda aí. Vamos indo pra cá. Voltamos para a ponte. Chegamos aqui na parte. Na parte florestal. Oh, raios. Nossa, mas esse gameplay aqui eu tô apanhando. Ei, bati de novo. Esse gameplay eu tô apanhando, hein. O celular tá me batendo aqui. Tá me dando uma surra. Opa, chegou o jetpack. Mostrar pra vocês então a visão de cima dessa cidade incrível que é a cidade de Moscou. Olha que da hora, galera. As pontes ali embaixo. Os prédios com essas partes pontiagudas em cima. Bem diferente, né, meu? Bem legal. A cidade de Moscou tava muito massa. Eu esperei para ver se vinha mais um jetpack aqui na sequência, não veio. Então galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos, valeu e até a próxima.